mal, não tem coisa de comer. Jesus falou assim, entrega coisa de comer a vocês. Aí disse, não temos nada. Aí trouxeram 5 peixes. Trouxeram peixe, mais pães. Jesus multiplicou, depois entregou para eles. Então a palavra diz o seguinte: depois que eles comeram, então Jesus despediu o povo. Depois de despedir, também ele falou para seus discípulos ir em outra margem. E Jesus, ele saiu, foi orar. Eu quero falar desse ponto mesmo. Aleluia. Veja uma coisa aqui. Primeiro, Jesus multiplicou pães. Peixe. Quantos comeram? Todos. Diga, todos comeram. Diga, todos comeram. Jesus multiplicou pães. Multiplicou peixe. Todos comeram. Aleluia. A palavra diz que somente 5 mil homens, fora mulheres, fora casa e fora criança, fora muna, todos comeram. Aleluia. Amém. Depois Jesus despediu a multidão. Pode ir para casa. E depois despediu os discípulos. Vão para lá no barco. E ele subiu sozinho no monte. Ah, querido, vamos entender uma coisa aqui. Tadia Tosenene. Tadia Tosenene. Tamakuja mbumba aende kupi? Kunyumba. Atwarere aende kupi? Mbukina ngombo. Agora kanamata ndekenene. Quer falar sobre isso mesmo hoje? Quer falar sobre isso? Comemos juntos. Todos comeram pão, peixe. Nyama mapau. Todos ficaram felizes. Querido, não existe felicidade que se compara com a felicidade de comida. Não existe felicidade maior do que comer. Não existe. Peter McKeon, Nguja. Não é isso? Sim. Meia foto, Nguja. Sim. Moçambicanos, moçambicanos, Nguja. É comer. Guja. Volta! Volta em Angola. Guja. Não existe felicidade a não ser comida. Ngabe tina kuchina senza yando pringa na comida. Ah, eu te amo. Você é minha mama. Guja. Ama guja. Oh, mwananga. Acenda kuna pare. Mama, mpone ni 3 dias. Kuja. Ananduala mpare. Ama guja. Jesus na pala nguja. Nguja. Ah, mwananga polola maningi. Mpunini singana tabishare nga mosare nga santa. Mangwana. Mwende nae kumuna. Tabaiji kuja. Tavia pa kwenye tangwaiji kwe. Pesa tangwaiji. Kuja. Sandi Benango, Pagolia, Guja. Davi, foi isso. Eu me nega um pambo de gato. Eu me na passagem. A outra pessoa, Manamambo, na Pinango Pinango, Guja, com a Caraguay, com a Kunango, com a Sapiência. Casamento sem Guja. Todos comeram naquele dia. Você não. Depois de comer, todos foram para casa. Discípulo, queridos, eu vou revelar muito bem essa parte aqui. Jesus não disse, como uma cuida, mas nem ele pirite na mate. Não falou assim, não. Jesus não falou assim, como uma puf, mas nem uma cuida, mas nem ele pirite na mate. Vamos subir no monte. Não. Não disse isso. Disse, vá para vossas casas. Pegue esses rechos aqui.
Esse vão para vossas casas. Pedro, João, Tiago. Também vão para o barco. E ele subiu sozinho para orar. Queridos, nenhuma pessoa saiu, foi com Jesus no monte. Nenhuma pessoa. Nem os discípulos não subiram com ele para orar. Mas na multiplicação dos pães, 5 mil homens comeram. E os discípulos foram para outro lado. Jesus, ele subiu sozinho para orar. Querido, o que está acontecendo hoje em dia também é assim. Numa réu estamos todos juntos. Matou-se cabrito, estamos todos juntos. Tente salsa, estamos todos juntos. Mas na oração está cada um sozinho. Querido, escuta uma coisa. O problema que muita gente é o seguinte: quando estão de barriga cheia, já não se preocupa em subir o monte para orar. Quando o celeiro já está cheio, ninguém mais se preocupa em orar. Quando já está sendo apreciado, já não preocupa mais em orar. Não se preocupa mais. O problema de muitas pessoas está somente começa a somente é cristão antes de ter emprego. Basta ter emprego só. Esquece a oração. Na multiplicação dos pais, não acabou no colo. Depois de comer isso. Quando foi dito, vá para casa, logo de bim-bim-ti, cunhumba já. Manda Pedrumbo, vá no barco, ali no barco já. Querido, se você convidar alguém para tua casa, comer e a pessoa ir embora, sem dizer, vamos orar. Nunca lhe convide mais, não pode lhe convidar mais essa pessoa. Sim, errato espiritual. Errato. Vão para casa. 5 milhões. Querido, esse ano 2022, então nós queremos pessoas, depois de barriga encher, se lembrar de oração. Jesus deu de comer muita gente, mas orou sozinho no monte naquela noite. Até Pedro esquecer Jesus. Até Jesus andar sobre as águas. E ele falaram como um fantasma. Depois com uma cuta. Querido, há muita revelação aqui. Comeram todos comeram. Mas na oração, Jesus estava sozinho. Queridos, quando o teu celeiro estiver cheio, louve mais a Deus. Aproveite esse tempo. Ore ainda mais. Quando você vê que as coisas estão a andar, louve mais a Deus. Quando vê que as portas já se abriram, nunca esqueça Deus.
busque mais a Deus. Quando você vê que as coisas estão acontecendo, busque mais a Deus. Não pare de buscar, porque as coisas já estão a andar. Aleluia. Não pode buscar a Deus. Jovens, não pode parar de buscar a Deus. Porque as moças já estão a te aceitar. Oh, um safunambulo na casa. Cada matar, filha, não mata mais. Para sempre, o zucula na tanga em mim, falei ele mais. Sim, pastor, para não parir um bonde. O zucula não é em mim, pá. Disse de Paris, cada um passa nele. Para sempre, o zucula na tanga em mim, para sempre, o zucula. Ah. Não é, irmão. Kosa urundia mtego. Urundia mtego kosa. Muna mate. Nunca pare de buscar a Deus, porque alguma coisa deu certo, nunca pare. Não pode parar com pembera buia dai. Mesmo antes de dar certo, busque mais a Deus. Quando dar certo, busca a Deus. Mesmo com fome, busca a Deus. Quando já está sácio, também continue a buscar a Deus. Aleluia. O problema de vários jovens hoje em dia é que quando algo já deu certo, já não quer saber mais de Deus. Fica bem longe. Aleluia. Yeah, nós precisamos parar com isso. Davi, quando ele venceu Golias, Davi não parou por aí. Davi continuou a buscar mais a Deus. Davi continuou a buscar mais a Deus. É por isso que Davi foi homem de guerra. Porque Davi não parou por aí, não. Porque ele continuou a avançar sempre. Agora, por que você está parado? Por quê? Nós precisamos avançar. Fica de pé em nome de Jesus. Nós queremos avançar. Assim como Jesus, depois de multiplicar pães, ele foi no monte para orar. Sabe, Jesus não foi para orar muito, não. Ele foi para dizer: Pai, muito obrigado, porque 5,000 homens comeram. Agora nós temos que subir o monte junto com Jesus para dizer: Senhor, muito obrigado porque eu comi. Muito obrigado porque Jesus me deu pão. Muito obrigado porque abriu porta. Muito obrigado porque já tive emprego. Muito obrigado porque Deus ouviu minha oração. Querido, às vezes nós precisamos somente chegar diante de Deus, não para pedir alguma coisa, mas para somente agradecer. Porque hoje em dia, queridos, existe mendigo espiritual. Seco patarau wabanyama. Vamosimo. Sabe o que é isso? Sabe o que é ser mendigo espiritual? Todo dia Deus quer emprego, Deus quer trabalho, Deus quer isso. Marina vai lhe pedir a Simba, Marina vai lhe pedir a Ii, Marina vai lhe pedir a Nana. Marina, todo dia está a pedir isso, nunca fala obrigado a Deus. Eu, mendigo. Existem muitos mendigos espirituais. Aleluia. Mendigo, sabe que é mendigo? Anda pedir esmola, seco patrão. Anango, minamatrão, sabe? Muluva para responder, tangba, nem porque você dava maninho, tangba, indivíduo. Tangba, indivíduo, seco patrão para mulungo. Basta pedir de quene. Ah, tá fazendo uma muna. Asa pedir de sede de tepa. Anda buscar foto. Anda buscar foto, corta, na fundo, quase malacana. Só na muna tepa tepa. E ué? Mendigo espiritual. Às vezes é bem necessário dobrar joelho, dizer: Deus, muito obrigado. Eu não quero te pedir nada hoje. Quero te agradecer. Pastor Luiz,
Precisamos deixar de ser mendigo espiritual. Comemos com Jesus. Vamos com ele junto no monte. Agora Jesus aparece quando eu colhe e a tica fala de bicho na cuta. Agora vai ganhar com ele. Jesus, para mim, na mato, caguei que ele. Querido, precisamos orar. Precisamos buscar. Precisamos ser grato a Deus. Precisamos disso. É por isso que quando se fala trabalho de igreja, quando se fala trabalho de igreja, algumas pessoas que vêm são restante, não vão fazer limpeza na igreja. Pouca pessoa chega, mas quando chega a hora de sentar na igreja, todo quer cadeira limpa, todo quer chão limpo. Querido, não é assim, não. Vamos ser pessoas antes da multiplicação, sermos boas pessoas. Durante a multiplicação também sermos boas pessoas. Depois da multiplicação, pior é de ser boa pessoa. Vamos ser assim. Aleluia. Sim. 5,000 homens comeram. Mas depois daí foram embora. Jesus aleca. E pavuzante. Mulunga na pendula maca. Ma predi. Queridos, nós precisamos parar com isso. Talvez hoje. Talvez hoje você tenha sucesso. Não está a buscar a Deus. Eu te digo, busque a Deus. Talvez você hoje está solteira, está solteiro. Aproveite buscar a Deus a si mesmo. Para você ser casado, busque mais a Deus. Agora alguns não. Mas não mata mais para quem de que nele. Deba da sembo, deba. Não lugo da magosia para o fundo. Pagono. Como não podia pagar para o ano, deba. Porque o pagono pediu a se multiplicar para o pepe. Ah, leva uma jumba igreja para o ano. Já sabia fazer mole. Querido, não existe pangono. A nossa mulher, toma como pangono, e o agamar agora põe em bebida, mas o pio já. Ah, estou pulando em Manascar, não é pangono, a começar a pomba já. Ah, toma recebe folha, pangono, carne, capuleiro, recebe guarda, engaragar, bino. La vida pangono, funa o tomare mesmo. Ah, toma recebe pincume, pangono, ui, era coelho. Querido, não existe pangono com o diabo. Não existe pangono. Tape, em paz, nem cabo será que esse pangono me ligou passar lá, faga cuva. O longo, tá andando a pangono, não existe pangono diante de Deus nem com o diabo. Ah, tô a boca na pare, pangono, fracala minta, tanto pangono. Oh, pangono, mas por acaso ainda, mas pangono. Ah, tô bacana, mas pangono, o Ciro, é uma forma de dormir,
Tanto no mundo físico, no mundo espiritual, não há pangono. É por isso que hoje em dia você pode bater alguém, meter em questão, você vai preso. Brasil, você fala assim. Eu langana a coisa, um caso de bloco de cena. Langana em casa, um bloco de pão. Se a comanda que eu tenho um buido. Eu não acabei a mesma vez, eu não amarro a mão. Tangolonga a cua, mas ninguém tem um buido. E eu posso cuidar de um big ring atrás. Quando eu falei, mas José, enquanto da cuma da onda, eu podia, eu podia dar ali a cuma. Longa, uma onda para a onda, uma onda para a onda. Mas eu podia ser o jeito, o tra. De tra mesmo. Ninguém buinde mesmo. Mas eu longa, uma onda para a onda, uma onda mesmo. Lembra da zumo com o cangalonga? Irmã, eu bem gostei da cuma, estou calhando, longa da ali. Mondeira bangono, bangana que sou mondeira bangono. Mpangi, ah, wakuma, ana bangana longa. Aquele irmão, eu tenho que amarrar aquele irmão. Amarrar, tem que amarrar aquele irmão aí. Tem mundo a pus, tem que disciplinar, não pode cantar nem dançar na igreja, tem que disciplinar. A longa, mumangi, irmão, se disciplinar. A longa panda kuma, ele pano. E pano, mpanga, se for kumadi. Basta, ué, ué, na grande, aquela grande pausa, que é caro, uma. Dizendo mesmo. De crimes, angalão botar em grana a longa panda kuma. Polícia vai arrumar, cadê? Mãe, se me rende a kuma. Tempo mesmo. Então, não existe a pangono, pangono, a pequena coisa. No mundo espiritual não existe pequena coisa. Estamos a ver todos aqui, todos. Todos aqui estamos a ver bem. Então, a palavra é essa que eu queria pregar aqui. Então, vamos comer junto, vamos trabalhar junto. Não podemos comer junto, Jesus tem que orar sozinho. Não é assim, não. Quando lá com o motocicleta morreu, a igreja dizia, vai querer batir aquele, batuto, não é de matope, não é tempo, né? Aleluia. Amém. Ah, vamos comer junto e vamos subir no monte junto. Então, bate ele para nós e para mim. Mesmo logo, não estou olhando para ele, não estou olhando para ele. Tem que ser assim. Essa é a palavra que eu queria pregar para vocês que estão aqui. E outra palavra é aquela: tem que se conhecer, você tem que saber quem você é. Sansão sabia quem ele era. É por isso que mil homens agora acabam bem em engasgar. Pá, mali pneu. Tempo mesmo. Porque Sansão sabia quem ele era. Agora, olha quando a gatinha aí, mas agora o mundo na músculo de carepano. A começar a dizer que já está montando a minha pisada. O nome da gatinha, mano. Aleluia. Eu me sinto a casa, mas bate mais essa nível. A casa com o Brasil agora é antiga.